adiar para só fazer exercício. Também temos de saber comer direito, porque senão a gente faz exercício aqui e depois estraga tudo com a alimentação. Estamos com o Silvano, o nosso personal trainer. Silvano, como é que foi o dia de hoje? Na verdade, foi um dia bom. Eu acho que a nossa juventude, ou nós mesmo, precisamos dessa atividade, principalmente aos sábados. É muito bom, é muito bom. Principalmente para quem trabalha? Para quem trabalha. Depois do primeiro dia de semana, que é o excesso de trabalhos, estamos um dia como esse, que é o sábado. Eu acho que foi um dia bom para a gente descontrair as nossas massas musculares.